Oi, meu nome é Ariane, eu tenho 14 anos. Meu nome é Laís e eu tenho 3. Ah, vocês gostam de Harry Potter há muito tempo? Nossa, muito tempo. Eu, desde que eu tô na terceira série, agora eu tô na oitava. Estão ansiosos pra ler o final? Como é que tá? Com certeza, a gente até já deu uma lidinha nas últimas duas páginas, porque não dava pra conter a emoção. Nós tava muito super emocionada também, mas eu tô...